Olá, estudantes, como estão? Eu sou a professora Thais e hoje vamos a trabalhar o emprego dos pronomes pessoais, utilizando os gêneros textuais mensageria instantânea e historieta. Qual que é o objetivo dessa aula, então? O objetivo é promover práticas do uso da língua espanhola de forma contextualizada. De que forma contextualizada? Utilizando as mensagens instantâneas, no caso aqui, o WhatsApp, inseridas no universo social do estudante, né? É muito comum aí vocês mexerem, encaminharem mensagens, não é mesmo? A ver, pero antes vamos a pensar um pouco em esta pergunta. Que pergunta, prof? De que hablamos ou de quem hablamos em las redes sociais? Então, assim, de quem a gente fala ou de que a gente fala ou de quem nós falamos nas redes sociais? Aqui nessa imagem, a gente tem aqui alguns exemplos de redes sociais, como Snapchat, WhatsApp, Twitter, o Instagram e o Facebook. O que a gente fala aí nessas redes sociais? E a gente tem uma frase que diz o seguinte: de lo que abunda em tu coração, habla tus redes. Então, aquilo que está aí abundante no seu coração é o que diz um pouco e fala suas redes. Será que é isso? Olha lá. Muito bem. Então, aqui eu trouxe algumas palavras chaves aí para pensar um pouquinho do que a gente fala nas redes sociais ou de quem a gente fala relacionado com essas palavras, como falamos sobre a família, não falamos sobre a família, sobre o trabalho, muitas vezes, amistad, ou seja, com os amigos, chisme, o que seria chisme? Nós fofocamos também nas redes sociais? Fofocamos um pouquinho, não? E também aí, curiosidades, não é mesmo? Muy bien, ahora vamos a leer una mensajería instantánea entre Merche y Montse. A ver, hola, ¿qué tal? Bien, Montse, ¿y tú? Yo estoy muy bien, tengo una gran novedad. ¿Qué ha pasado? Cuéntame, Juanita ha logrado una beca para ir a estudiar medicina em Espanha. Então, o que eles falam aqui? No começo pergunta, oi, tudo bem? Como é que você está? E ela diz lá, tem uma grande novidade. E a outra fala, o que aconteceu? Conta, né? Tô curiosa, ele, cuéntame. E ela diz assim, né? Que Juanita ganhou uma bolsa de estudos para estudar medicina lá na Espanha. Seguindo, nosotras temos que fazer uma fiesta de despedida. Sí. Ella va a viajar en 30 de mayo. Su hermano me lo ha dicho ahorita. Estoy hablando con él también. Podríamos planear nosotros, Oscar, tú y yo, un gran festejo. Sorpresa, ¿qué te parece? Estupendo. Então, ali elas estão planejando fazer uma festa surpresa de despedida para Juanita. Porque ela vai viajar dia 30 de maio. Então, quem disse isso foi o próprio irmão dela. E elas planejam fazer uma festa, Oscar, ela e Montse, Merche e Montse, uma grande festa surpresa. O que ela achava? E ela disse, estupendo, ou seja, bacana, fenomenal, maravilha. Muito bem, então agora a gente vai para a primeira atividade relacionada aí essas duas mensagens que eu li. Então a questão alternativa A diz o seguinte, de quem hablan en este mensaje? Então de quem que eles estão falando nessa mensagem? Letra B, de que hablo? Então, qual que é o assunto aí que eles estão falando? Aqui tem o fragmento que eu coloquei para vocês. Então, pensem um pouquinho, respondam e já volvemos.
Listo? Vamos a corrigir, entonces? A ver. Então, de quem que eles falam nessa mensagem? Eles estão falando, ou melhor, elas estão falando da Juanita. E o que que eles estão falando? O que que elas estão falando? Que Juanita ganhou, né, uma bolsa de estudo e por isso querem fazer uma festa de despedida para ela. Una beca quer dizer uma bolsa. Tranquilo? A ver, entonces. A ver. Sobre quem hablamos? Então, aqui a gente tem novamente a mensagem e apresentamos aqui a Montse está conversando com a Mertie e elas estão falando da Juanita, contando a novidade em relação a Juanita. A ver, então a gente vai analisar um pouquinho a língua. Reparem, aqui ó, como está pequeno, fiz a transcrição ao ato, que diz assim, nosotras temos que fazer uma festa de despedida. Poderíamos planear nós outros. Quem nós outros? Oscar, tu e eu. Um grande festejo surpresa. Que te parece? Observem que essas palavras que estão sublinhadas. Nós outras quem? Seria Mertie e Montse, que seria no caso Mertie e eu. Eu aqui é a Montse. Nós outros. Quem que serão esses nós outros? Está aqui na sequência. Oscar, tu e eu. Essas palavras sublinhadas, elas são pronomes pessoais. A ver, que são os pronomes personais? São palavras que representam os participantes de um discurso, já que se trata de pessoas, animais ou coisas. Então, os pronomes pessoais são as palavras que representam os participantes de um discurso, seja uma pessoa, seja animal ou seja um objeto, algo assim. E a função? La función é sustituir os nomes de las entidades por pronomes personales correspondientes e também flexionam los verbos. Então, qual que é a função do pronome pessoal? A função do pronome pessoal, a primeira delas, seria substituir o nome de algo, de um objeto, de uma pessoa, de um animal, justamente para não ficar repetitivo. E a outra função é também aí para flexionar o verbo em qualquer tempo verbal. Certo? A ver, olha lá, Alba e Consuelo van a viajar. O meu sujeito aqui está sublinhado, está destacado em cor vermelha, Alba e Consuelo, esse é meu sujeito. Eu poderia colocar de outra forma? Sim, eu posso substituir o meu sujeito Alba e Consuelo por um pronome pessoal correspondente. Quem seria? Elas, em português. Em espanhol, ellas van a viajar. Quem? Alba e Consuelo. Ou seja, então a função aqui é substituir o sujeito, substituir um nome por um pronome correspondente. A ver? E a outra função, né, é ser flexionar os verbos. Então eu trouxe aqui uma historieta de Mafalda que diz o seguinte, ela está conjugando um verbo. Yo confio, tu confias, él confía, nosotros confiamos, vosotros confiais, ellos confiam. Então, até aqui, está conjugando o verbo de acordo com o sujeito. Primeira, segunda e terceira pessoa do singular. Está aqui na primeira vinheta. Primeira, segunda e terceira pessoa do plural. Em la segunda vinheta. E ao final diz o seguinte. Que manga de ingenuos, no? Então, a Mafalda sempre questionadora para refletir um pouco em relação de eu confio, tu confias. E falando um pouco sobre a ingenuidade. E por isso... Os pronomes pessoais, eles servem para flexionar os verbos. Então, olha lá, em espanhol, é comum omitir da frase os pronomes pessoais com função de sujeito, já que os verbos flexionados já permitem identificar quem exerceu a função. Então, por exemplo, eu falo em português, eu sentei. Mas se eu tirasse o pronome pessoal eu e simplesmente falasse sentei, a gente saberia quem é o sujeito? Sim, pela desinência do verbo. Sentei quem? Eu. Então, eu estou omitindo a mesma coisa em espanhol. Olha aqui um exemplo. Se em vez de yo llegué temprano, ou seja, eu cheguei cedo, a gente mudasse por llegué temprano, cheguei cedo, poderíamos compreender imediatamente que o sujeito da frase é eu, ou seja, yo. A causa de la flexión del verbo llegué. A mesma coisa em português. Eu não preciso obrigatoriamente falar eu cheguei cedo. Simplesmente eu digo cheguei cedo. Quem chegou? Eu. Porque eu consigo identificar o sujeito pela desinência do verbo. Cheguei. Quem? Eu. Tranquilo? Lo mismo ocurre em espanhol.
Então vamos conhecer aí, vamos relembrar os pronomes pessoais lá do singular. Primeira, segunda e terceira pessoa do singular. A ver, yo es la primera persona del singular. Yo estoy cansado. Ou eu poderia simplesmente dizer assim, estoy cansado. Quem? Eu saberia. Yo. Tu, vos e usted. Tu estás cansado, vos estás cansado, usted está cansado. Esses três pertencem à segunda pessoa do singular. Mais uma observação aqui, ó. Esse usted está em vermelho destacado. Ele é segunda pessoa do singular, mas eu conjugo o verbo como se ele fosse da terceira pessoa do singular. Então, essa observação aqui, ó. Certo? E quem é a terceira pessoa do singular? Ele e ella. Terceira persona dele singular. Ele está retrasado, ele está retrasada, ou seja, atrasado e atrasada. Tranquilo? Agora vamos saber, então, o plural, las personas del plural, aí os pronomes personais. Nosotros e nosotras, seria nós, certo? Nosotros estamos aburridos, nosotras estamos aburridas. Reparem que eu vou fazer a flexão aqui de gênero, masculino e feminino. Nosotros, aburridos. Nosotras, aburridas. Vosotros e vosotras, seria aí segunda pessoa do plural. A gente colocaria como se fosse vocês na língua portuguesa. Olha lá. Vosotras, legais, desculpe, vosotros, legais, retrasados. Vosotras, legais, retrasadas. Aqui, desculpe, pessoal, é um O, tá? Era para ser um O. Vosotros, legais, retrasados. Vosotras, legais, retrasadas. Segunda pessoa do plural. Ustedes também é segunda pessoa do plural, mas lembram lá? Ele é, ele é a segunda pessoa, tanto no singular quanto no plural, mas eu faço a flexão, eu conjugo o verbo como se fosse a terceira pessoa. Usted ou ustedes como se fosse a terceira pessoa. Mas ele é a segunda pessoa, seja do singular ou do plural. Ustedes não comeram nada nele, amores, ou seja, vocês não comeram nada no almoço. Eles e elas é, aí são a terceira pessoa do plural. Castillo e Pablo no vienen. Esses são os sujeitos. Então eu vou substituir por ellos están enfermos. Quer dizer que eles estão doentes. Encontrei Merche e Carmen e elles me abraçaram. Para não repetir novamente o sujeito, eu substituo pelo pronome pessoal elles. O pronome pessoal que é a terceira pessoa do plural. E elas me abraçaram. Tranquilo? A ver, então fíjate, ojo aí por uma informação muito importante que é distinta da língua portuguesa. Por quê? A ver, ao enumerar pessoas, incluindo-se a si mesmo, o yo é a última pessoa que se menciona. Como assim? Se eu pergunto assim para vocês, ah, quem foi à festa? Você vai me responder lá, fui eu, Augusto e Rodolfo. Você coloca o eu na frente. Em espanhol, quando você vai incluir você, né, a si mesmo, você coloca por último, e yo. Então, olha lá. É, vosotros e yo somos atletas. Quer dizer que vocês e eu, né, somos atletas. Ou seja, nós somos atletas. Carlos, Pedro e yo fuimos ao teatro. Se fosse em português, a gente falaria como? Eu, Carlos e Pedro fomos ao teatro. Em espanhol, quando eu coloco, eu me refiro a mim mesmo, também me incluindo, vai por último. Então, vai ficar Carlos, Pedro e yo. Tudo isso aqui a gente substitui pelo quê? Por nosotros fuimos ao teatro. Professora, mas esse eu pode ser feminino ou masculino? Tudo bem, mas eu tenho Carlos e Pedro. Portanto, será nosotros. Tranquilo? Então, gravem essa informação. Ela é muito importante porque é uma particularidade. Nós, na língua portuguesa, não falamos assim, Carlos, Pedro e eu. E sim, eu, Carlos e Pedro. Tranquilo? Muito bem. Adelante. Então, vamos aí para a nossa atividade 2. Sustitua os sujeitos por el pronome personal correspondiente. Ou seja, você vai substituir os sujeitos que estão aqui destacados pelo pronome pessoal correspondente. Letra A. Ramon e Luisa van a viajar no próximo mês. O sujeito está destacado. La vendedora me ofreceu a possibilidade de cambiar el sapato. O sujeito está destacado. Letra C. Se não exporta, minha irmã e eu iremos com Hector e Raul. Nós temos aqui dois sujeitos. Minha irmã e eu, Hector e Raul. E D. Andrés, vem um pouco mais pronto. Aí o sujeito está destacado. Então substituam aí pelo pronome pessoal correspondente e já volvemos.
¿Listo? Vamos a ver entonces. Ramón y Luisa sustituimos por ellos, o sea, ellos. La vendedora sustituimos por ella, o sea, ella. Si no os importas, mi hermano y yo, olha lá. Eu não falo eu e meu irmão, e sim mi hermano y yo. Tudo isso quer dizer o quê? Nosotros. Iremos com Héctor e Raúl. Substituímos Héctor e Raúl por ellos, ou seja, eles. E na alternativa D, Andrés é ele. Tranquilo? Muito bem. Então, adelante para a próxima atividade, que diz o seguinte. Relaciona as colunas de acordo com os pronomes pessoais. Então, eu tenho de lado aqui os pronomes pessoais. Um, yo. Dois, tu. Três, ele. Quatro, ella. Cinco, nosotros. E ao lado a gente tem para vocês colocarem o nome, número e ao lado também o pronome correspondente. Es mi nuevo vecino, no somos novios, no puedes hablar así, es mi nueva secretaria, no penso ir al cine. Coloquem o número e ao lado o sujeito correspondente, ou melhor, o pronome pessoal correspondente e já volvemos. A ver, então, vamos a corrigir? Muito bem. Olha lá. Ele é mi nuevo vecino. Quer dizer que ele é o meu novo vizinho. Então, número 3. Nosotros no somos novios. Ou seja, nós não somos namorados. 5. Nosotros. Tu não puedes hablar assim. Como é que eu sei que é tu? Pelo verbo puedes. Portanto, dos tu. Quer dizer que você não pode falar assim. Ella es mi nueva secretaria. 4, porque ela é minha nova secretária. E por fim, yo no pienso ir al cine. 1, quer dizer que eu não penso ir ao cinema. Mas lembra, vamos supor que a gente não tivesse aqui o yo e eu colocasse a frase simplesmente, no pienso ir al cine. Você conseguiria identificar quem é o sujeito, que é a primeira pessoa do singular yo, pelo verbo pienso, quem? Eu. Tranquilo? Muito bem. Então, vamos aí para o próximo exercício, exercício 4. Que pide, então, o exercício 4? Cambia os pronomes personais por el sujeito correspondente de la caja. Então, vocês vão mudar, trocar os pronomes pessoais pelo sujeito agora na caixa. Então, antes a gente sabia que era o sujeito e identificava pelo pronome pessoal. Agora, nós temos os pronomes pessoais e a gente vai substituir, fazer o inverso, substituir por um sujeito correspondente. Então, nós temos lá Alonso, Soledad e Teresa, Lucidio, Carlos e Consuelo. E a alternativa A, ele é um buen amigo. Esse ele, eu vou substituir por qual sujeito? B, nosotros compramos um regalo, quer dizer que nós compramos um presente. Eu vou substituir por qual sujeito? Letra C, elas estão fazendo um trabalho manual, quer dizer que elas estão fazendo um trabalho manual. Esse elas, eu vou substituir por qual sujeito ali da caixinha? Letra D, eles estão viajando, eles estão viajando. Esse pronome, eles, eu substituo por qual sujeito ali? Façam, anotem e já volvemos. Thank you.
A ver, entonces. Como que ficou, então, pessoal? Letra A, ele, eu vou substituir pelo sujeito Alonso. B, nosotros, eu vou substituir por Lucy e Joe. Lembrem lá que não é Joe e Lucy, sim Lucy e Joe, ou seja, nós. Letra C, elas, vou substituir pelo sujeito Soledad e Teresa. E letra D, eles aqui, eu estou substituindo por Carlos e Consuelo. Tranquilo? A ver, então, o que estudamos hoje? Nós outros hemos visto aí os pronomes personais del singular e plural. Esses pronomes substituem o sujeito, ou seja, substituem o sujeito. Os pronomes personais também são usados para conjugar os verbos. Yo pienso ou pienso. A ver, usamos os pronomes personais em nosso dia a dia para substituir aí os sujeitos, as coisas, os objetos. Muito bem, eu me quedo aqui. Hasta la próxima clase. Adiós.